paz seja convosco. Nós vamos ler a Bíblia. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, tenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nós agradecemos ao Pai, porque o Senhor tem nos dado a graça de podermos nos reunir com o interesse do bem-estar da igreja em todo o país, da igreja em todo o mundo. Nós pedimos ao Senhor que aquilo que o Senhor nos der, através da meditação e das orações e dos louvores, tudo seja extensivo a todas as igrejas, congregações, pastores, famílias, em nome de Jesus Cristo. Perdoa os nossos pecados e dá-nos, ó Pai, a graça de sermos portadores da cura divina. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Nós vamos continuar com a carta aos Romanos. Esta feita ainda é o capítulo 10. Vamos relembrar, versículo 10 em diante. Visto que com o coração se crê para a justiça. Então vamos prestando atenção na frase, em cada frase. Visto que com o coração, então já não disse cabeça, é onde não depende de cultura, nível cultural diferenciado. Não depende de inteligência, de sabedoria intelectual, porque com o coração se crê para a justiça. O apóstolo está dando muito valor, destaque, a justiça de Deus, é claro. Porque é por ela que nós somos abençoados, somos tidos como filhos, por ela que somos educados espiritualmente, somos disciplinados pelo Espírito. Bom, esse é com o coração. E agora,
e com a boca se faz confissão para a salvação. Deve ter muito cuidado com a boca. Escovar os dentes depois do almoço, de manhã, ou deitar, o asseio bucal é um cuidado com a boca. A escova também trata com a língua. E boca, cala a tua boca, menino. Quer dizer, a boca está falando. A boca. Se faz confissão para a salvação. E a pessoa fica comprometida com aquilo que ela confessa ser salva pelo sangue de Jesus Cristo, pelo amor de Deus. Então é, ou são duas coisas, dois fatores, dois meios indispensáveis para a salvação, que é o coração crendo para a justiça e a boca confessando para a salvação. Porque a Escritura diz: todo aquele que nele crê não será confundido. Aí vocês se lembram, não é? Porque a confusão, ela tira o equilíbrio. Confusão tira o equilíbrio e desnorteia a pessoa. Agora nós vamos para o verso 17. Porque temos que ouvir. De sorte que a fé é pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. É uma coisa muito interessante ouvir. E sempre o pastor Adil é lembrado, não é? Quem conversa, quem controla uma conversa, quem escuta, não é? Quem ouve. Podemos selecionar as coisas que ouvem, que produzem fé. Isso pode ser até coisas naturais. A natureza e o dia a dia, as coisas lícitas, coisas que nos convêm e que traz edificação. Conforme uma conversa de uma mulher com a outra, ela aprende, uma aprende uma experiência, uma receita de um bolo, enquanto que a outra diz: bom, agora você me dá a sua receita. Tudo traz edificação natural. Mas aqui está falando, Paulo está falando sobre a fé. Fé que é a substância e que é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem.
Então, selecione o que você ouve. Há coisas que um carro passa ali com aquele som estridente, você está ouvindo, mas você, é claro, você sente mal. Aquilo não traz fé. Mostra o fim do mundo, não é? De sorte que a fé é pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Você estando lendo, você está ouvindo. Você estando ouvindo, você está ouvindo, não é? Quer dizer, aqui você está ouvindo a palavra de Deus. E a valorização da fé é muito importante. Examine sua fé. Verso 18. Mas digo, porventura não ouviram? Sim, por certo, pois por toda a terra saiu a voz deles e as suas palavras até os confins do mundo. Glória. Eu acho que nós estamos no confim do mundo, né? Os confins do mundo. Mas digo, porventura Israel não o soube? Ele termina a carta de Romanos preocupado com Israel. Primeiramente, diz Moisés, eu vos porei em ciúmes com aqueles que não são povo, com gentios. Com gente insensata vos provocarei a ira. Isaías ousadamente diz, fui achado pelos que não me buscavam, gentios. Então responde o outro versículo. O profeta fala na primeira pessoa, como Deus falando. Fui achado pelos que não me buscavam. Foi isso aí. Os judeus, Israel, buscava o Messias. Busca até hoje, só que eles não sabem que Jesus, a quem eles crucificaram, é o Messias. Mas nós achamos. Você achou o que Israel não achou. Então, fui achado pelos que não me buscavam. Fui manifestado aos que por mim não perguntavam. Quem perguntava até então? Pelo Messias? Por Jesus? Por Deus? Mas para Israel diz, todo dia estendi as mãos a um povo rebelde e contradizente. É, irmãos, a gente analisando a questão dos gentios alcançarem a graça, deveria ser o povo mais grato em todos os séculos. Porque Israel foi cegado por Deus, cegado para não ver o Messias.
Para quê? Para que os gentios pudessem ver. Nós não estaríamos aqui reunidos, esperando, falando na ignorância de então, um possível arrebatamento. Não estaríamos aqui. No capítulo 11, verso 1, digo, pois, porventura rejeitou Deus o seu povo? De modo nenhum. Não rejeitou. Porque também eu sou israelita. A noiva é composta de todos, de todo habitante da terra, inclusive israelita. Não aceita como povo. Como povo não aceita. A noiva tem alguns que são israelitas. Porque também eu sou israelita, da descendência de Abraão, da tribo de Benjamim. Então ele disse, bom, eu sou um dos tais, né? Sou um dos tais. E chegou a ser o apóstolo para os gentios. Você vê que as sete eras, as sete igrejas, Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, que mais? Filadélfia e Laodiceia. As eras. Mas não encontramos no nosso meio gentil alguém que esteja aguardando o Messias como Israel aguarda. Mas nós aguardamos o Messias nas nuvens, em corpo físico, literalmente. Olha que grandeza para nós. Mas você deve orar com satisfação, derramar a sua alma. Estava lembrando hoje de Ana. Ela estava derramando a sua alma quando ela alcançou a bênção do filho. Não pode ficar um dia sequer sem pensar no arrebatamento. Não pode. Verso 2. Deus não rejeitou o seu povo, que antes conheceu. Ou não sabeis que a Escritura diz de Elias, como fala a Deus contra Israel, dizendo: Senhor, mataram os teus profetas e destruíram os teus altares, e só eu fiquei e buscam minha alma. Buscava a alma dele, queria matá-lo. Mas que ele diz a resposta dizendo, a resposta divina,
Reservei para mim 7.000 homens que não dobraram os joelhos a Baal. Deus sempre tem uma reserva, não? Aleluia. Você faz parte dessa reserva. A gente passa em viagem, tem aqueles capão de matas, né, que são reservas. Reservas. Hoje é figurativo apenas. São reservas da floresta. Assim, pois, também agora, neste tempo, ficou um remanescente segundo a eleição da graça. Neste tempo. Ficou um remanescente, um resto, um pouco. Da graça. A gente tem que pensar no valor da graça. Para começar, ela quer dizer favor imerecido. Eu mereço? Não. Acabei de olhar ali, irmã Brana dizendo, não, eu sou pecador. É a graça. Mas se é por graça, já não é pelas obras. De outra maneira, a graça já não é graça. Se, porém, é pelas obras, já não é mais graça. De outra maneira, a obra já não é obra. O irmão Bruno disse, parece que Paulo, Tiago chocou com Paulo nesse sentido aí. Mostra suas obras, eu mostro sua fé. É claro que a fé produz frutos, obras, mas virá ao contrário. Porque lá era assim, é obras. Agora a gente vira para cá. É a graça que produz a fé, que produz as obras. Então não é obras para ser salvos, mas é porque são salvos. A diferença é isso aí. Não é para ser salvo, mas é porque é salvo. Ou somos salvos. A diferença está aí. E você caminha para o altar, agradecido a Deus. Por essa benevolência tremenda de Deus. Nos conceder a graça. Constatamos, é somente a graça, é somente a graça. Oh Deus, onde
onde era para mim estar nesta hora, se não fosse essa graça. Você medita nisto, vá construindo a sua oração com esta base, com esta gratidão. Senhor, onde eu estaria se não fosse o Senhor ter cruzado o meu caminho? Na verdade, não dá nem para calcular. Oh, como é maravilhoso ser um eleito do Senhor. Oh, Jesus, favor imerecido, favor imerecido. Quantas bênçãos temos recebido do Senhor. Quantas bênçãos naturais, espirituais, mas tudo dado pelo Senhor. Tenha misericórdia de nós, Senhor. Não nos deixe acostumarmos com as coisas. Não nos deixe esquecermos que é o Senhor quem nos dá. Às vezes nós esquecemos disto. Eu comprei, eu ganhei, eu fiz, eu conquistei. Não, não, na verdade, tudo que nós temos é Ele que nos dá. Tudo que nós temos é Ele quem nos dá. Por isso você louva a Ele de todo o coração, de uma forma espontânea, de uma forma natural. Você é tomado, tomada por um sentimento de gratidão por tantos favores que Deus tem feito por nós. Favores imerecidos. Oh, Jesus, aceite o nosso louvor, aceita a gratidão, aceita esta oração, aceite, ó Deus, a nossa alma sendo derramada perante o altar. Oh, que maravilha é derramar a alma na presença do Senhor. Oh, Jesus, você encontra-se como aquela mulher que molhava os pés de Jesus com lágrimas de gratidão. Derrame-se na presença do Senhor como ela fez, aos pés de Jesus, aos pés da cruz. Oh, Jesus, mantenha-nos perto da cruz, mantenha-nos ao pé da cruz, sempre lembrando daquele sacrifício do Calvário, sempre lembrando daquele dia no Calvário, onde o Senhor tomou as chaves e entregou nas mãos dos teus filhos.
Oh, como é maravilhoso! Aleluia! Digno é o Senhor! Ensina-nos, Senhor. Os discípulos chegaram até Jesus e disseram: Senhor, ensina-nos a orar. Até para isso nós precisamos de Jesus. Senhor, ensina-nos a orar. Você não quer pedir isto nesta hora? Senhor, ensina-me a orar, porque nós não sabemos como convém pedir, mas o Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Ensina-nos, Senhor, a orar. Ensina-nos a buscar a Tua face. Ensina-nos a submetermos ao Senhor, a tirar os nossos pensamentos, tirar a nossa vontade e dizer: seja feita a Tua vontade, Senhor. Aleluia! Você tem fé para dizer isto? Você tem fé para dizer isto? Senhor, seja feita a Tua vontade. Às vezes nós oramos errado, pedimos errado, mas Senhor, ensina-nos a orar. Ensina-nos a pedir, a buscar, a interceder. Oh, que oração que Ele nos ensinou a fazer, tão pequena, mas tão grande, tão suficiente. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, seja feita a Tua vontade. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa as nossas dívidas, como nós perdoamos a quem nos ofende. Tenha perdão para dar. O seu coração está cheio de perdão para dar. Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. Seu coração é lugar de graça. Seu coração é lugar de misericórdia. Seu coração é lugar de intercessão. Você carrega pessoas aí. Você carrega queridos aí, pelos quais você ora todo o tempo. Aleluia! O seu coração é lugar de misericórdia. É lugar de intercessão. É lugar de perdão. Oh, livra-nos da tentação. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Oh, Deus tem nos livrado do mal. Jesus orou: Pai, não peço que os tire do mundo, mas que os livre do mal. Deus tem te livrado dos males desses dias. Ele tem guardado a sua entrada, a sua saída. Deus tem sido bom para conosco.
Deus é maravilhoso para conosco. Deus é maravilhoso para com essa igreja. Olha que final de semana que Ele nos deu. Olha que escola dominical que Ele nos deu. Olha as bênçãos que Ele tem nos dado. Oh, Jesus, obrigado, Senhor. Oh, Deus, obrigado, Jesus. Sublime. Desta igreja, os diáconos, cantores, crianças, jovens, adultos, todos estão na presença do Senhor. Oh Deus, daqui uns dias, alguns dias, se o Senhor viu, teremos um encontro. Colocamos na presença do Senhor. Que o Senhor venha ser a força mais uma vez deste servo, inspirando, dirigindo, para o povo ser abençoado mais uma vez. Aleluia! Glória a Deus! Se você não tem mais o que pedir, é hora de agradecer, é hora de louvar. É hora de bendizer o nome do Senhor. É hora de falar em línguas estranhas, cantar hinos espirituais, louvar ao Senhor de todo o coração, porque Ele é bom e a tua misericórdia, a sua misericórdia, dura para sempre. Aleluia! Que alegria! Que alegria! Que alegria! Que batismo está caindo nesta igreja! Que segurança! Que segurança! Aleluia! Fica comigo, Jesus! Fica comigo na chegada, na saída, ó Deus, em cada encruzilhada da vida, em cada decisão, venha nos dirigir, Senhor. Aleluia. Se tem alguma dúvida de qual decisão tomar,
Ele vai te mostrar o que fazer. Ele vai te mostrar o que fazer. Espera no Senhor. Aleluia. Tu és um grande amigo, Senhor. Um companheiro na jornada. Ah, se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, se não fosse o Senhor que tem estado ao nosso lado como um pai, como um pai que cuida dos seus filhos. Senhor que está conosco, não me canso de dizer. A quem temerei? O Senhor é a força da nossa vida. Aleluia. Não dormirá, não tosquenejará o guarda de Israel. Ele está conosco todo o tempo, guardando, cuidando, protegendo, abençoando. Aleluia! Glória ao nome de Jesus Cristo. Louvado seja o Senhor Jesus Cristo. Como Deus ama a gratidão. O sentimento mais nobre é a gratidão, é dizer obrigado, Senhor, obrigado por esta graça manifesta a mim. Aleluia. Glória a Deus, perdoa-nos, Senhor, porque entristecemos o Espírito Santo. Mas perdoa-nos, Senhor. Deixe a sua confissão. Deixe a sua confissão diante do Senhor. E o resto é com Ele. Aleluia. Deixe a confissão diante do Senhor. O resto é por conta dEle. O sangue de Jesus Cristo nos lava e purifica de todo pecado. Oh Deus, tem misericórdia, Senhor. Sustento das famílias que estão sendo bombardeadas. Fica conosco, Jesus. Vamos cantar. Vamos ficar de pé e cantar esta oração sublime. Fica comigo, Jesus. Thank you.
O Senhor nos livra dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé.